E aí, galera, tudo bem? Estou arrumando as E aí, coisas galera, tudo aqui. bem? As coisas aqui, peraí. Estou arrumando as coisas. Eu gostaria de fazer uma propaganda de um trabalho de uma amiga minha. Não sei se vocês olharam aqui no canto inferior direito, que tem uma arte que eu, minha aqui, né? A minha amiga, ela tá fazendo umas artes bem interessantes de artes de anime, artes de desenho e artes de caricaturas de pessoas, né? Então eu gostaria de divulgar um pouco o trabalho dela. Pronto, acho que agora nossa música saiu. A música saiu, né? Certo, Pronto, então. acho que agora nossa O que música eu saiu. tava dizendo é o seguinte: Música saiu, né? eu vou fazer aqui Certo, rapidinho então. uma. O que eu tava dizendo. Uma propaganda de uma amiga minha. Que ela tá fazendo um trabalho bem interessante de artes. E ela fez uma arte pro nosso canal aqui da Twitch que ficou muito legal. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Esse aqui é um deles, ó. Não sei se dá pra ver direitinho. É, tá, vamos ver. Esperar abrir um pouco. Essa é a arte que ela tá fazendo, bem legal, né? Ela faz artes de animes, artes de caricaturas de P. pessoas. Príncipe enviou. Agora sim dá para ouvir. Beleza, beleza. Então ela fez aqui essa arte bem interessante aqui, bem legal. E é um trabalho que ela tá desenvolvendo com uma sozinha, fazendo artes, etc. E claro, ela quer se especializar na área e ela está trabalhando bastante nisso. Então eu vou deixar aqui na descrição, se vocês quiserem dar uma olhada, apoiar o trabalho dela, eu vou deixar na descrição aí do chat. Se quiserem dar uma olhadinha, seguir as redes sociais dela, para dar um apoio, né? Porque a Fênix da guria. 95 Ah, tá. enviou https dois Vou pontos deixar os barra links barra aqui para vocês darem uma twitter.com olhadinha. barra Bem falca um interessante o trabalho descore dri dela. barra status barra 13878599887029296790 E barra aqui foto temos o barra 1 Instagram dela também. Fênix da 95 Vou enviou mostrar pra vocês enquanto não começa o jogo, algumas https artes dois que ela tá pontos fazendo. barra Bem barra interessante. www.tiktok.com barra arroba afoca underscore dri ponto de interrogação fitcli de igual a ior 2 desse que bi fntc 8 ivglp6 pisf 8 Vou sum mostrar isso underscore aqui pra vocês darem xfne. uma olhadinha. Deixa eu abrir aqui. Algumas artes que ela fez. Essa aqui foi a minha, no caso, porque é a arte que está sendo utilizada para o canal.
Essa aqui, essa é minha arte. Aí ela foi desenvolvendo outras. Ela trouxe essa aqui, bem legal, essa aqui, bem bonita, ó. Questão da caricatura, das imagens, bem legal. Ela trouxe essa aqui também. Então eu tô aqui, antes de começar a live, tô divulgando o trabalho dela, porque é um trabalho muito interessante, assim. Até mesmo para pessoas que, quando vocês, claro, se alguns de vocês aqui fazem stream, vocês poderiam conversar com ela também. Que ela faz umas artes bem legais para canais, etc. E como é um trabalho inicial, ela tá recém aprendendo, ó, tá fazendo umas coisas bem legais aqui. Deixa eu ver o que mais. Essa aqui é outra que ela fez da Corra. E deixa eu ver. E esse aqui é mais um que ela fez também, bem legal, um rapaz olhando pro horizonte dentro de um navio, bem legal. E essa aqui, essa é outro também, que um grupo de amigos sentado dentro de uma tipo aquelas carroças antigas, sabe? Bem legal, mas é de Harry Potter, na verdade, aqui. É o Harry Potter, fan art do Harry Potter, bem legal. Então, para apoiar o trabalho dela, eu estou deixando algum dos links na descrição da nossa live para quem quiser olhar, quiser tirar dúvidas com ela, Enviou precisar. Opa. https://www. Para dar um apoio mesmo. instagram.com/afalca_dri/. Eu agradeço a galera aí que está dando uma moral do canal, né? E participar aqui da live, né? Então vamos abrir aqui, já que eu fiz a propaganda da nossa amiga aqui, eu vou iniciar a nossa gameplay do esse bot enviou silhueta de busto new follow s coração balestra underscore games underscore oficial coração WELCOME 433 followers mais um. Thank you.
Não, ele mandou uma mensagem. Nada, mano. Grande Zuneiro enviou. Ah, gato!
Pera, eu acho que eu sei o que que é. Teste! É, eu acho que eu sei o que que é. Agora voltou. Teste! Agora sim. Agora sim, beleza. Não, eu tinha dado salve pra vocês. Salve, vou até falar de novo aqui. Salve, Brandsin. Brandsin, Zero, Rex, o amigo Emerson. Pô, ninguém me ouviu o tempo inteiro, que droga. Eu achei que tava com o microfone, eu sabia que tava off. Bem-vindos a todos, todos bem-vindos. Eu tava perguntando pro Zero, pro Rex. Chegou a zerar o X4 ou o Rex? Vamos com tudo, isso aí. Conseguiu zerar, Rex? X4? Pergunta se termina se é o X4. Hexa 2019. Não. Enviou. Parou no Sigma? Paraster Sigma? Hexa 2019. Enviou. O que do Colossifers? Pero los chefes es muy difícil, principalmente com zero, não? Hexa 2019. Enviou. Sim. Eu compreendo. Enviou. Ele ficou no boss cash. Trend a boss cash é brabo. Enviou. Com certeza, dá. Até esse aqui também é difícil. Hexa 2019. Enviou. Olá, manito. Além de Deus, que isso? Zero. Ah, consegui. Enviou. Aprende ao Dash Pixel GG arroba Hexshadow1019. Pô, eu tô aprendendo a usar o Dash Pixel, eu tô dominando bem como é que se usa ele. Eu fiz dois cheques agora na barbada agora. É, o Dynamo e o aquele primeiro da. Aquele primeiro lá da. Que dá esse poder aqui. O Slash. Slash. E eu usei o Dash Pixel nele e bati ele rapidinho. Agora mestre. Que vaso. Aprende a 10 com 5. Que vaso. Vale 0 de ovo e ver. É que aqui esse mestre não fica muito no chão, né? Vamos ver se eu consigo fazer bem. Eu tô sem vida também. Isso é foda. Zero, Xhane. Opa. Enviou. Quem você queria aqui? Não sei o N com seja Del Rune aquece. Um conselho de Runex. Tô bem mal de vida, né? Não preciso fazer muita coisa. Ah! Fuck! Tem esse? Zero, Xhane. Matei. Já já de nada a ver. Pô, matei com isso de vida aí.
Você não pode pegar todos os corações que puseram no X-Men. Next é 2019. Não, não dá. Pera aí, só um minutinho, galera. Volta aí. Na verdade, não dá pra pegar todos os corações, porque tem determinados lugares que tu só consegue pegar os corações estando com a armadura do... A melhor armadura do X. Já volto aí, só um minutinho. Vou colocar o carregador aqui enquanto isso. Ver as mensagens de vocês. Salve, Francistenai! Seja muito bem-vindo à live! E aí, como é que tá indo lá, Speedrun do Mega Man? Pô, você viu uma Speedrun muito massa, cara! Mega Man X, pô! Tá se dando na Speedrun lá! Muito boas! Francis TRNAL enviou. Sim, sim. É muito difícil, sim. Droga. Vai. Vou usar o dash cancel nesse mestre. Vou dar um pulo por trás dele e vou dar o dash cancel. Vamos ver se vai dar certo. Eu sou de Brasil, pero eu estou tentando falar espanhol contigo, pero eu não sou muito bueno.
Se ciente de algo. Certo, meu amigo, Francis certo. Thierry Enial. Enviou. Beleza. Seems good. Adhiv Raj. Enviou. Tu espanhol é excelente, arroba Felipcar 95. Gracias, hermano. Gracias. Já, já, já. Ai, irmã, perdão, perdão. Francis Thierry Enial. Enviou. O comentário era para me preuar já. Já, já. Eu tenho Netflix em Brasil. Eu estava assistindo algumas, como se diz, novelas mexicanas. Então eu aprendi a falar melhor assistindo-as. Eu vou morrer. Morri. No. Ai. Arroba Xerox Gunner, eu te dou em excelência a dar algo de espanhol com as novelas mexicanas. Bueno. Rosa de Guadalupe. Já. Thank you.
Dias a dias como Cristorei. Cristorei. Já. De novo. Pegar. Zero disponível. Para os brasileiros, lá diz a RKKKGG. Yo, tu vou falar em português? É. Pão de queijo. Pão de queijo, no caso. É. Mas. É. Feijoada. Feijoada é tipo mistura de feijão com carne. Tem várias comidas culinárias muito legais no Brasil. É. Voz aguda que acha da tradução é sexy. Ah, tem várias culinárias. Tem esse aí, pão de queijo, esse feijoada, que mais? Que é famosa, é. Batata doce. Caipira. Tem caipira, tequila. Caipira é tipo uma bebida com. Mistura limão, um monte de coisa. Caipirinhas, isso. Tem caipirinha de abacaxi, de limão. É uma bebida muito alta, assim. Bem bom. Tequila. Beleza. Cacimba. Com certeza. É bebida, é uma bebida dos deuses. É mesmo cerveja, até o vinho, tudo. Já que leva cada um na bebida, mas com outra de cada país. Voltou, e aí, Emerson? Pô, Emerson, eu tava falando contigo, mas eu não tinha visto que o microfone tava desativado. Eu falei em salve tudo pra ti, mas não tava saindo o som. Enviou. Voltei. Emerson Félix 86. Enviou. Devo fazer live amanhã na parte da noite. Beleza. Salve, mano, a voz da Emerson Félix. Da luz. Batei. Por isso que não ouvi sua voz. Sim, tava desativado o microfone. 2019. Enviou. Galera do Peru e do México em peso aí na live, meu amigo. Xerox Runner. Enviou. BLZ Mano Tesoura. Emerson Félix 86. Enviou. Arroba Nexa do Inverno 9 comigo tudo tranquilo.
O Francis Tenai aí na live, ô Emerson, ele faz speedrun de Mega Man X, cara. O cara se dá. O cara zerou o Mega Man X em 45 minutos, 46 minutos. O cara joga muito. O Rex estava jogando Mega Man X4, tá quase no finalzinho já. E o Zero, ele fez uma live do... Ele fez uma live do Mega Man X Hard Type uma vez. Bem legal, bem legal. Emerson Félix 86 enviou. Buenas, amigo. Os caras jogam muito bem, os caras jogam muito. Enviou. O cara é viciado, então. Isso, é bem. Capcha 2019 enviou. Francis Tiergenial enviou arroba Rexshadow 1019 no pulo de las bebidas de los dioses já. Tequila e caipirinha, né? Bebidas dos deuses. Opa! Ui! Ah, deixei a cura aqui pra trás. Não, cura não. Ah, merda! Pô, maldito. Fiquei com fogo aqui e morri. Vou pegar cura mesmo. Calma. Droga. Vamos só travar o jogo. Put start na tela. Merda, put start. Droga. Já esqueci daqui. Mas deixa eu meter ou depois. Ya. Droga. Fênix, pegue o coração abaixo na esquerda. Eu sei. Que isso, pátio? Esse fogo aqui me matando. Aquilo da esquerda, sei lá, mas agora vai sair o fogo, espera um pouco passar. Blood Rose Rage trouxe ao grupo. Espera um pouco passar. Deu, agora. Morri. Tchau, galera. Morri. Ah, vai dar tempo. Vai dar tempo. Droga. Olha. Morri. Meu coração aqui, tranquilo. Nossa senhora! Vou esperar passar aquele fogo ali, senão não. Esperar um pouco passar aqui. Essa parte tem que ser muito estratégica pra não morrer. Não morre. Fogo. Bora! Deu. Bora. Do
Cuida de te pegar a tixe da orelha. Já deixa lá a boteira de lado aqui. Deixa as botejas de tequila. Emerson Félix, 86. Ah, é, com certeza. Exato, show aqui perfeito. Se conseguir, será, né? Pô, aquele jogo lá não é fácil, cara. Conquista, hein? Aquele jogo ali tá louco. Outro nível. Aquele jogo ali tá no nível do Rival Turf, dificuldade. Rival Turf é outro jogo que tem também, é o mesmo estilo desse Capitão Comando aí, é beat up. E é, e os dois jogos é assim, é muito parecido, sabe? Questão de gameplay, etc. É, complicado, né? Se não me engano, eu assisti uma live de tua jogando esse jogo e não conseguiu passar, né? Não lembro se foi esse aí. Lá ali, sentado um robô pro outro. Até hoje eu não entendo por que os programadores do X5 deixaram essas cápsulas assim que não conseguem completar elas. Ah, que a Cris apareceu, tô ligado. Ai, eu odeio que lá que se roubou, cara. Bora, como é que eu saio daqui? Pular com ele aqui. Merda. Skate pra passar mais rápido. Meu. Tá toda aquela parte de novo. Meu mestre já. Mano, eu estava vendo aquela live do PS, agora que vi tamanha besteira do estúdio filho do Arma, hoje que mandou falando sobre minha pessoa. Que falaram de ti, cara? Falaram pau de ti? Emerson Félix, 86. Enviou. Cara, só bobeira. Só bobeira? O que falaram? Opa! Ah, tá, esse é o que eu ficava com ele, tá? Meu, cadê ele? Emerson Félix, 86. Merda. Ele deu sorte que não dei atenção àquela história dos 200 ovos, lembra? Aí você trocou ideia com o cara, porque... Ah, tá, tô ligado. Pra te ajudar no canal, aí tu disse não, e aí ele ficou brabo, né? Eu não tô muito lembrado, né? Ele falou algo assim, mais ou menos. Que ele queria te ajudar no canal dele. Tá nível 12, bicho, mano. Cara maluco.
doido. Merda. Tchau. Ele falou que um amigo dele estava ajudando a levantar o meu canal e quando o arquivo estava pronto, ele roubou os arquivos. Pô, eu ouvi falar dessa história aí, tu tinha contado uma vez. É, foi na live daquela que a gente assistiu, né? Eu não tava prestando atenção, ele falou isso aí. Eu lembro, tô lembrado. Muito doido, cara. E o primo dele não sabe escrever, mas fez um arquivo e deixou tudo pronto para enviar os jogos pra mim. E cancelou. Pois é, cara. Deixou tudo pronto para enviar jogos pra mim e ele cancelou. Emerson Félix 86. Enviou. E o primo dele queria muito ver a minha live e ele não deixou. Que doideira. Os caras são muito loucos, meu. São muito doidos. Eita, de novo Dynamo. Emerson Félix 86. Cara, na boa, estou doido pra ele aparecer na cara live pra eu mandar boa, ele pra aquele lugar. Pô, cara. É, os caras não perdoam mesmo, né? Os caras entram na live dos outros pra bagunçar, né? Isso é uma coisa horrorosa, né? Ah, ainda bem que não aconteceu nada assim, desse tipo, né? Aqui a galera é sempre de boa, sempre conversando numa boa, interagindo de boa, assim, respeitando as regras. Acho até legal isso. Comigo nunca aconteceu isso ainda. Ainda não aconteceu, né? A única coisa que aconteceu comigo foi aquela história lá que eu te contei lá do Raid, lembra? Mas isso era fora de live também, não tinha nada a ver. Isso foi o trago dele. Ah, dá pra matar ele. Tá. Tchau. Ainda bem que não aconteceu, porque chega uma hora que passa a tomar, tornar ser entediante. Pô, pior, cara, pior. Não, é uma coisa assim que estraga, né? Porque a gente cria esses conteúdos de videogame pra alegrar o pessoal, né? O pessoal se divertir e tudo. E os caras entram na live dos outros pra ficar brigando, discutindo. Cara, qual é a necessidade disso, né? Se a própria live stream existe pra entretenimento, não existe pra criar discórdia, nada do tipo. Loucura. Até mesmo nas redes sociais é assim, pessoal. Eu uso as redes sociais pra criar intriga, criar treta. É uma coisa que não tem lógica, sabe? A internet é usada pra entretenimento porque o pessoal usa pra brigar, né? Uma coisa que eu não consigo aceitar. Passa da baleia, porque eu odeio a fase ali. Então a gente consegue. Mas eu consigo zerar outro. Pô, eu tinha recebido uma raid mais cedo antes de tu vir. Vem uns caras aí, deram uma raid. Ficaram 5 minutinhos, deram oi e foram embora, assim. Mas foi uma raid, foi legal. Foi uma raid de 5 pessoas, mais ou menos. Liberia, Willy Saril, como assim, cara? Liberem é a Willy Saril. O Zé é pão demais, o jogo tá bom. Nunca viste la película Libera Ilho de uma baleira? Eu nunca vi este filme.
nunca vi, nunca vi, nunca. Nunca. Nunca soube desse filme. Mas no Brasil tem. Provavelmente deve ter outro nome, eu não conheço este filme. Eu não entendo. Valeu, Greg. Muito obrigado. Greg Fire. Com certeza, Greg. Esse aqui é um dos melhores Mega Man, na minha opinião. É o que eu mais gosto. Meu amigo aí que tá na live, o nome dele, o Emerson aí, ele é viciadão no X6. O X6 ele se garante. É um dos que ele mais gosta também. Hexa Domingo 19. Oh, me vou descansar, manito. Descansa, buenas noches. Buenas noches, Rex. Bueno descanso para ti. Eu te espero nas próximas live streams. Buenas noches, meu amigo. Emerson Félix. Eu considero o X6 o segundo melhor jogo da franquia, na minha opinião. X6 é muito maneiro pra mim. Eu considero o segundo melhor o X6. É a pena que seja um jogo que receba tanto preconceito, né? Por causa da questão lá do... Ai, ah, o live design desse jogo não é legal. Que é muito difícil. Os lugares onde tem as armaduras, os itens, é tudo... fora do lugar, umas coisas que o pessoal fala assim do jogo, que o pessoal critica muito e não percebe a como eu posso dizer, a jogabilidade é praticamente a mesma do X5, do X4, do X5 e do X4, não tem muita diferença. O que eles mudaram foi o que? Eles botaram mais armaduras, não tem cutscenes, não tem cutscenes, umas coisas que eles botaram lá no jogo pra poupar memória, né? Porque até porque tu pensa, ah, é um jogo de PlayStation 1. Um jogo de PlayStation 1 não tem tanta memória pra colocar um monte de informações, tipo armadura. Vai ter que colocar três armaduras no jogo, botar mais fases pra mestres secretos, um monte de coisa. E aí, pra poupar isso, eles tiveram que tirar as cutscenes e deixar essas cenas táticas aí. Foi decisão deles. Da galera, mano, o jogo tem duas armaduras muito maneiras. Mano, eu não gosto quem não jogou direito. Vocês é legal, pessoal, é que a mente da galera estagnou no X4. Pô, com certeza, a Greg. A parada que não gostei é porque não tem animação de desenho como no X4. Sim, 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 mas é como eu tava te dizendo, né? Eu acho que eles fizeram isso pela questão da memória do jogo não dar conta, né? É muita informação, né? A gente tem o quê? A gente tem que colocar o quê? Duas armaduras, colocar... Mas, meu, são 16 fases, mas uma fase extra pra algum mestre secreto, sei lá. E aí, cara, o jogo não ia aguentar tanta informação. Então eles pensaram assim, tá, vamos colocar cenas estáticas pra poupar mais a memória do jogo. Então eles fizeram isso. Do you like Zero more than X? Man, I like more X than Zero, but I'm trying to beat Zero because I didn't beat it with him yet in life. I'm
just training with Zero here in live stream. I play offline with Zero and I beat it with him, but I'm trying to beat him with him in live stream. But I like more X than Zero. The difficulty here is to play with Zero is because he's weak against attacks. So he doesn't have armor more than X, you know? Yeah, I like a lot too. Ooh, a dive. Welcome to the stream, Kang. How's it going, my friend? Depois com uma tia, 17. Pô, que massa, cara. O comando de míssil eu cheguei a jogar um pouco ele, mas eu não consegui zerar porque eu perdi o save. O meu computador deu um bug. Morri aqui. Meu computador deu um bug e eu perdi o salve, o save dele. Eu cheguei bem longe do comando de míssil, quase zerei ele fora de live. Eu não joguei ele em live, mas eu zerei ele offline. Eu cheguei num mestre lá que ficava só segurando, né? Bora. É muito difícil. É, eu também, cara. Na época que eu joguei o X5 assim, eu fiquei bem impactado no final. Mas, intencionalmente, a Capcom que o Cage na Fúria, no caso, ele queria acabar o Mega Man no X5, né? Só que aí a Capcom cresceu o olho, né? E queria continuar a franquia. E deu espaço pro X6 ser lançado. Porque, originalmente, o criador do Mega Man queria acabar o Mega Man X5. O Mega Man e o Mega Man X5, né? O Mega Man X e o Mega Man X5. Só que aí... teve a questão da ambição, né, o dinheiro, né, e o jogo literalmente continua. Quiseram continuar o jogo. Ou seja, o Kid da Fúria queria matar o fã de tristeza. É, bem isso aí. Não sei se tu já ouviu falar da Saga Zero. Na Saga Zero, eles queriam tornar o... Eles queriam tornar o X do mal, né? Qual era a ideia deles no Mega Man... Com o final do Mega Man X5? Eles queriam continuar o Mega Man a partir da Saga Zero. Só que na Saga Zero, o X ele ia ser um ditador do mal. E o Zero teria que impedir ele. A ideia da Capcom era fazer isso aí. Valeu pelo host, meu amigo Greg. Muito obrigado.
Brasil! Com certeza, vai ser lá no ano de 2100. Eu nem sei se vou estar vivo quando sair esse jogo aí. Vou botar nem as aí quando sair o X9. Nem o Mega Man Corrupted, né? Que é outro jogo que eu tô esperando há anos pra que saia, nunca saiu. E aí, Emerson, tu é testemunha, né? Será que a gente vai estar vivo quando sair o Corrupted? Corrupted não vai sair nunca. Sinto muito vocês, mas eu vou ter que usar o save state nessa parte aqui, porque essa parte aqui é muito chato. Acredito que sim, cara. Emerson Félix 86. Enviou. KKK. Emerson Félix 86. Enviou. Espero poder curtir o jogo. Greg Firebrand. Enviou. Continue. O meu fantasma vai jogar mais 9 e 21 de cima. Ah, eu odeio essa fase. Emerson Félix 86. Enviou. Mega Man X9 ficou engraçado. KKKKK. Ai, merda. Eu sei que esteja aqui porque eu odeio essa fase. Não tem coração mesmo. Ah, fuck! Só que foi engraçada, meu fantasma de longe de é, a Capcom literalmente abandonou a série X, né? Não. O que eles estão lançando agora são aqueles. É, aquelas coletâneas, né? Mas jogos novos da série X até hoje não lançaram mais nenhum, né? Merda! Agora só vive de collect, é, essas coisas aí, né? Não lançaram mais nenhum jogo, esqueceram a. O que eu mais vejo eles lançarem agora é aqueles Mega Man clássicos, né? Mega Man clássico é o que mais. Eu não entendo, sabe? Eu acho legal a franquia clássica e tudo, mas por que a franquia clássica? Porque. Só porque foi um jogo que surgiu primeiro? E assim, claro, o Mega Man começou com a franquia clássica, tudo bem, mas pô, em questão de história, de gameplay, eu dou nota 10 pro pra série X, né? Porque a série clássica eu não sou muito assim chegado. Eu joguei assim, eu joguei do 1 ao 6, o 7 e o 8 e até gostei, mas não supera a série X, nem a série X nem a série 0, na minha opinião. Merda, essa parte é um erro. Quero que a Sony faça o vídeo. Pô, Legend of Dragon, pô, cara, falasse minha língua agora, hein, meu amigo. Pô, imagina. Tem uma. Eu tô num Discord da fanda americana do Legend of Dragon e os caras estão fazendo uma petição pra lançarem um remake do jogo. Remake do Legend of Dragon, pô. Imagina um remake do Legend of Dragon pra PlayStation 4, PlayStation 5, seria uma maravilha.
mais esse teatro do Menino Dragão. Um cara que veio aqui na live uma vez, o nome dele é Alexandre Gara, ele faz lives também. E eu e ele estamos numa equipe de tradução do Legião do Dragão. Eu e ele, assim, eu tô revisando o texto e ele faz a tradução. E aí ele deu uma parada porque ele tá. Ele trabalha com tradução, né? Às vezes ele fica sem tempo pra traduzir. Mas a gente tá trabalhando no projeto aí, bem legal. Eu sou um admirador. Pô, legal, legal. É uma pena que a Sony não valorize tanto o Legião do Dragão, né? Porque só teve um jogo, não ganhou remake, não ganhou nada. Pô, seria 10. Imagina. Labitz voltando à vida e tal. Um herói e tal. É legal. Greg Não, eu não te julgaria. Eu acho interessante a ideia. É, fazer alguma coisa tipo pra trazer os personagens de volta seria bem interessante. Eles fizeram a mesma coisa com Kingdom Hearts, né? Kingdom Hearts, os personagens tudo morreram e eles voltavam à vida, né? A gente vê isso no Kingdom Hearts 3 agora, que lançou agora, né? A Xion tava praticamente morta, o Ventus estava morto, o Roxxon tava morto, todos eles voltaram no terceiro jogo. E ninguém reclamou. Claro, eu não joguei o 3 ainda, né? Eu não tenho esse console aí, esse PlayStation 4, 5, mas eu vi gameplay. Eu acho bem legal eles terem trazido de personagem de volta. Eu não vejo problema nenhum em ressuscitar personagens. Torna até a história mais interessante, né? Vamos ver? Hey guys, entro aí. Hello there, Persepolis! Welcome to the stream! Não sei se o Persepolis é. What you try to do here? I'm trying to beat this game. I'm playing with Zero. É dito que se alguém gritar esse tempo em Stardust, seu sonho se torna realidade. Porque vocês tiveram um lábito com elas? Pois é, cara. Acho que isso é puro plot, eu acho. A minha could explain its traps. Have you ever played Mega Man X5? This game is Mega Man X5. I don't know if you have you played it. You need to put these things to open the door here, so you can get in here. Look, you need to put up here.
And then you can... Hello there! Salve, Neto! Muito horroroso. E aí, Neto? Caso de alguma merda, achei um bot perfeito, um de backup. Caso de alguma merda, o bot tá de volta no servidor na hora. Pô, que massa, cara, que legal. Da hora, legal ideia. O que o bot tá com a voz da Leida Negley? Eu sei que é difícil dar algum problema, mas como dizem. Neto X75 enviou. Com certeza. Pior fase do jogo. Odeio essa fase. Ficar puxando essas coisas aqui pra poder passar ali. Saco. Neto X75. Enviou. O nome do mod é Neto. O nome do bot é Channel. Servidor do Emerson, mudei MCs pra Mega Man e Channel pra X. Pô, legal, legal. Valeu. Essa parte aqui, ó. O horror começa aqui. Merda, cara. Deixa eu ver se dá pra colocar um som aqui, mas acho que não tá ativado o sistema de sons. Deixa eu ver aqui. É que no meu, eu tenho que ver como é que configura isso aqui, né? Eu queria poder colocar o som sem ter que abrir esses sites. No caso, o Speech Chat aqui, eu só consigo deixar ele aberto se eu deixar aberto o site. Eu queria deixar ele no... Legal a sacada. Pô, achei massa a sacada do backup, eu gostei, achei legal. Neto X75 enviou. Que legal, bacana. Eu gostei que deu um nome para os bots, achei bem legal. Baseado no negócio lá do Mega Man, bem interessante. Enviou. Faz mais sentido o Xeno ser o Mega Man. Com certeza, e é o sistema de backup, né? Agora, mestre do Me 6 Mega Man Clássico. Qual é a função do Me 6 mesmo? O que ele faz? Não tô lembrado.
É, bem-vindos à moderação. Legal, legal. Bem legal, bem legal. Pô, Neto, eu tô com 2,55 de média de espectadores, mas eu não sei se eu vou conseguir pegar essa média a tempo, porque é 30 dias, né, mais ou menos. E eu não sei quantos dias eu fiz de live até agora, mas acho que não vai dar tempo. Até chegar o período de reset. Eu acho que reset esse negócio. Valeu, valeu. Eu também não sei como é que funciona. Eu tô com 2,55. Eu acho que essa live eu não sei se vai aumentar um pouco, porque eu recebi uma raid agora de 5 pessoas. Veio o Emerson, veio o Neto, veio o Persepolis, veio o SNLPM1, vieram uma galera gringa do México, da Cuba, não sei, eu acho que. Eu vou conseguir uma média boa de espectadores hoje, que veio bastante gente. Pô, mas eu não entendo uma coisa, peraí. Que tem um coração que tem lá nessa fase aqui que não apareceu. Muito estranho. Acho que vou indo, deve estar dormindo. Valeu aí, Neto. Bom descanso pra ti, bom descanso aí. Tudo bem, viu? Até mais. Boa sorte, Ai. Obrigado, Neto. Cuida. Neto X75. Enviou. 4:20 da manhã já. É, eu acho que daqui a pouquinho eu vou ir também. Vamos ver se eu consigo terminar até lá. Vamos ver. E até onde eu aguento. Uma hora e 48 minutos. Vamos ver. Faltam 4 fases pra acabar. Vou acabar passando do tempo, vamos ver. Só que eu acho estranho. Coisa, o coração não apareceu nessa parte aqui, né? Pode ter aparecido. O zero o jogo é totalmente diferente. Não sei se o Emerson tá. Acho que o Emerson deve ter ido. Aqui eu já peguei o coração. Aqui não tem como pegar, é difícil pra caramba. Aqui era pra ter, mas não tem. Aqui só dá pra pegar com a armadura do. Armadura Gaia. Não tem nem como pegar o coração aqui. Aqui já peguei o coração. Aqui tem um coração, eu posso pegar agora. Aqui tem um coração também, dá pra pegar. Aqui já peguei. Vamos aqui. Aqui primeiro. Vamos ver se tem como pegar esse coração. Vai ser impossível. Vamos ver se eu consigo, né? Pra pegar esse coração com zero, bato, tem que dar um pulo perfeito aqui. Legal, ganhei pelo menos dois seguidores agora no início.
meio da live. Merda. É difícil pra caramba pegar aquele coração ali. Tem que ser bem preciso. A precisão pra pegar o coração tem que ser perfeita. Aqui, ó. É difícil, difícil mesmo. Ah, quase, velho. Vamos usar algumas técnicas aqui. É. Pô, mas a Capo controlou pra caramba quando fez esse negócio aqui, sabe? É que pega um coração nessa fase. Praticamente impossível. Porque aí assim, o que acontece? Tu tem que... Quando tu vai matar os mestres, tu consegue ganhar aquele negócio lá de life mais não sei o que e life mais weapon, aquelas coisas, né? Se tu escolher os itens errados, tu acaba ganhando, ao invés do Jumper, que vem o Speedster, mas o Speedster não ajuda em nada nessa parte. Eu tenho que ter o Jumper, porque o Jumper ele pula mais alto e eu consigo pegar. Só não adianta nada. É um coração impossível de pegar aqui. Tem que ter... Tem um esquema aqui, peraí. Peraí. Vê se aquele... Deixa eu lá dar um speed. O Jumper. Pronto, passei. Peguei ele. Agora eu saio da fase. Vamos ver se ele vai me dar o Jumper aqui. Time, parte completa, super recover. Que adianta isso pra mim? Eu preciso do negócio pra pular ali. Não sei nem como é que eu pego aquilo. Eu sei que nessa fase aqui dá pra pegar um negócio. Aqui essa fase aqui, ó. Cadê? Fase da água, isso aqui não tem nada aqui. Esse coração é impossível de pegar. Isso aqui não tem nada. Aqui é impossível. Aqui já peguei. Aqui já peguei. Então vamos pra cá, né? Aqui dá pra ter um coração aqui de tranquilo. Bora. We'll be right back.
negócio é o seguinte, ó. Tem alguns itens que não dá pra pegar nesse jogo. The Cyber Extend. É um Cyber Extend. O que significa que eu aumento o negócio da minha espada. Minha espada fica mais longa. Só que, não sei. Eu tenho corações que não dá pra pegar. Literalmente não dá pra pegar mesmo. Corações até agora, 6, eu peguei 5 dos 8, aqui tem 1, mas aqui é impossível de pegar, posso ter que pagar mil vezes, mas não vou conseguir. Tentar de novo, vamos ver, vai ter que ter uma estratégia para pegar esse coração aqui, só não tô sabendo qual é. Com zero não dá pra pegar todos os itens. Com zero tu não consegue pegar tudo. Ó, tem um itens. Peguei, consegui. Não sei como, mas consegui. Não sei o que eu fiz ali, mas eu consegui pegar. Milagre. Milagre dos deuses. Sei mais se é possível pegar. Esse aqui é o pior item para se pegar no jogo. O pior coração do jogo. Porque eu tenho que levar o ritmo para poder pegar ele. Esse aqui é o que eu tenho agora. Esse é o Saber Extend. Olha só. Tem um negócio na minha espada. Ó. Um mais forte. Significa que os mestres são literalmente apelões. É um. A espada atravessa qualquer coisa. Ah, tá morto já.
Ah, tá louco. Viu? Vocês entenderam? É ali que eu tenho que ir. É impossível. Arriscar pegar esse voo. Vou direto pra primeira fase do Sigma. Ver até onde eu vou. Eu não vou zerar hoje o jogo. Vou jogar pelo menos a primeira fase, ver como é que eu me saio. Acho que até umas 5 horas e 5 e pouco eu já termino a live e eu continuo amanhã. Só essa fase. Vamos lá. Essa fase tem o Yellow, o Dark Daredevil, né? Ah, é aquela parte chata que tem que descer lá embaixo. Greg Firebrand enviou. Tem 4 corações que são impossíveis de pegar com um zero. Ah, é, cara. Tem uns corações que não tem como pegar. É horrível de pegar. Eu tenho que fazer ali, aquela parte ali, tem que fazer um pulo muito estratégico pra pegar. Nem tem como pegar aquilo. É horrível de pegar aqui. Cara, que horror essa parte. Acabou. Oh, Jesus.
quem é? Black Devil, né? Black Devil é uma merda. É o mestre mais chato desse jogo aí. Não dele é uma merda. Ó. Devil com zero é outra coisa. Com X é mais fácil de passar dessa parte, principalmente com a Falco Arnold que sai voando por aí. E os ataques não te acertam, mas pô, com zero, a história é outra. Eu já vi na internet também, tem que ter muita pressão pra pegar mesmo. Tem que ter um item também, que é o Jumper, né, que eu não consegui pegar porque ele vem aleatório pra ti ali. Você consegue pegar ele escolhendo os chips certos pra poder conseguir ele. Só com ele pra pegar. Speedster também, é, o Speedster também dá, mas é difícil pra caramba pegar. É outra estratégia também, vamos ver. Pô, como é que eu não fiz isso antes? Deu. Passa. Merda. Nunca completei aquela barrinha de partes especiais pro fuso jogado, sempre faltava uma ou duas partes. Ah, é complicado, né? Ah, já peguei a estratégia aqui. Porque ele não quer certo. E outra estratégia pra matar ele.
merda. Pois é, pior padrão do mundo, essa. Porra, padrão horroroso. Ah, não deu salto, cara. Porra. Que merda. Messi não deu salvo, o Messi não deu salvo pra mim. Greg Fire Press. Ai, chave. Tá um golpe, isso é uma merda. Poxa vida! Pare! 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 Ah, fala sério, velho, porra! Thank you.
4 de só. Thank you.
Ah, mas eu não entendo, cara. Como é, qual é a precisão que eu tenho que dar pra acertar esse bicho? Meu. Vai encostar, tem que encostar nele, senão não é fim. Isso é uma, essa é uma grande dificuldade que eu tenho quando eu vou jogar com zero nessa parte. Fui com X é uma barbada. Uma barbada pra sair desse mestre. E com zero, você tem que encostar muito no mestre, o mestre te dá esse dano absurdo. Não pode encostar no chefe, senão tu acaba perdendo muita vida. Ó, top. Já dá um choque, afastar. Ó o padrão. Foi. Foi. Deu. É quando eu joguei isso no Play 1, eu tive dificuldade pra puxar. Eu peguei a manha dele. Agora não sai bem. Deu. Tô pegando a mãe, tô pegando a mãe. Vamos lá. Ah, não dá nem tempo de atacar. Por quê? Por quê? Porque eu levei o dano, cara! De novo, mesmo esquema. Deu. Deu. Matei! Ai, meu Deus, que horror esse mestre, velho! Ai, cara. Ah, galera, vou dar um tempo nesse jogo aí. Eu ganhei rank SA, não sei como. Gente, então é isso aí, gente. Eu vou dar uma. Greg Firebrand enviou https://clips.twitch.tv/repletesinsirleparde-capa-fb-w-t25og77i. Pô, ficou bom o clipe, ficou bom. Ai, ai. É, esses são problemas técnicos na live, mano. Isso acontece. Vou agradecer a tua minha presença pela live agora.
desculpa aí, foi o Nightbot com algumas mensagens aqui, recuperando tudo de volta, deu certinho. Muito obrigado aí pela presença, Greg. Eu acho que agora eu vou dar uma. Fechar a live, porque já são 5 horas da manhã já. Eu vou dar uma descansada agora. Muito obrigado, amigo. Muito obrigado mesmo. Vê se eu faço agora uma raid numa pessoa.